Mas aqui o campo de... Né? Campo, hoje o antigo campo da Dead Man virou Campo Society, né? Campo Society. Chama e... Campo Society para ter uma simples e pequena homenagem ali. Sim, sim. E a gente vai eternizar de fato, né? Um registro oficial como nome, em nome dele, né? Antônio Mendes Reis. Campo Society, Antônio Mendes Reis. Essa ideia surgiu devido... O seu avô, né? Esse amor que você devota ao seu avô, na verdade, também o seu gosto. Na verdade, ele sempre foi muito apaixonado pelo esporte. Tanto é que fez um campo sozinho e tinha muito prazer, né, em receber muita gente, muitos visitantes, muitas pessoas de outras cidades, de bairros rurais, e até da cidade mesmo. Então a gente só está dando esse segmento. Eu me lembro que há 60 anos atrás eu vim aqui. Eu, aí ó, já é um. E o futebol aqui eu corria lascado, entendeu? Já era daquele jeito, né? Ele sempre acompanhando. Ele sempre acompanhando, ele é sempre o homem do povo, né? Sempre, com certeza. Ele fazia mais pelo povo. Eu não, até não muito para ele não. Ele mantinha aqui e então, tal, para agradar o pessoal, que ele era muito popular. Não é isso? Se você acompanhar agora. Em tempo real, você tá vendo a família toda aí. Nossa! Né? Aí tem filhos, tem netos. É, tá tudo aqui. Tá tudo lá jogando. E jogando também, né? Fazendo uma apresentação. Pois é, Samuel. Você falou que ia voltar depois do campo. Mas pra nós é muito prazeroso. Fizemos tudo muito simples, né? Mas com uma receptividade muito grande, com a simplicidade que ele sempre teve, sempre tinha em receber os seus visitantes. Então para nós é muito bom estar acontecendo hoje. Interessante que a gente sente a presença dele aqui. Com certeza. É. Não tenho dúvida que ele não esteja aqui hoje no meio e divertindo. Não tem dúvida nenhuma. Falei com o Samuel. Muito obrigado, Samuel. Valeu. Eu que agradeço aí a presença marcante, né? O brinde aqui, o seu Antônio, né? E a cervejinha tá aqui. Nosso amigão, Antônio. E aqui é o camisetinho que nós temos. Ah, legal, hein? Com desenhinha, Recanto do Antônio, que é o nome que vai. Quem que bolou essa? Isso aí é a minha esposa que entrou em contato com o rap dele e ele desenhou pra gente. Ah, que legal. Exato. Na família sua, todo mundo é artista? É, isso é bom. Então, valeu. Mas vem aí participar com a gente. Quem quiser bater uma bolinha, tomar uma cervejinha gelada. Maravilha. Será bem-vindo. É, eu tô aqui brindando aqui. Com certeza. Tá bom.